Saudações investidores! Bem-vindos ao mini curso Bybit Investidor Moderno. Esse curso será ministrado por mim e pelo Alexandre e nós o idealizamos com a ideia dele se tornar o melhor curso sobre a Bybit em todo o mercado global. Isso porque eu não quero só te ensinar tutoriais básicos de como você vai operar na exchange e conseguir ganhar dinheiro de forma passiva dentro dela. Eu quero te ensinar também como você deve fazer isso e mais, onde e por que você pode fazer os seus trades de compra e venda nela. Então esse curso, ele será dividido em duas partes que vão ficar bem claras. A primeira, tutoriais para você aprender tudo sobre a Bybit, do trading aos investimentos, do spot aos futuros, e outra parte voltada para o conhecimento Nessa parte de conhecimento, você vai aprender sobre os indicadores que eu utilizo, sobre as estratégias que nós fazemos no nosso dia a dia para operar dentro da Bybit. E na prática, eu quero te mostrar essas estratégias dentro da Exchange, onde a gente faz as compras, onde a gente faz nossas vendas. Tenho certeza que vocês vão adorar esse curso, porque a ideia dele não é apenas te mostrar como fazer as operações, é te mostrar como ganhar dinheiro de maneira consistente nas operações. Então, além disso tudo, a gente também vai ter muita aula falando sobre o gerenciamento de risco, a psicologia, a alavancagem, coisas que são base para você não apenas operar dentro da exchange, mas para você ganhar dinheiro do mercado. Beleza? Antes de começarmos já para a primeira aula introdutória, eu quero lembrar a vocês que o nosso programa de benefícios com a Bybit está aberto. Nós temos uma parceria com a Bybit e além dos bônus que a própria Bybit vai te dar em dólares. Isso vai variar de acordo com o que você está vendo esse vídeo. Você vai conseguir participar desse programa de benefícios, participando de um escritório profissional de trading e investimentos, tá? Ao você preencher esse formulário, você tendo uma conta na Bybit ou não, você seguindo aqui. As, os passos desse formulário, você vai ganhar 15 dias dentro do nosso ecossistema. Então você vai ter 15 dias de estágio dentro do live trading, 15 dias de um programa de mentoria para você tirar suas dúvidas, e podem ser dúvidas da própria exchange também, tá? 15 dias no programa de membros, onde você vai aprender não só o trading, mas os investimentos. E você ainda vai ter acesso a 15 dias dentro da nossa research, onde você pode captar ótimas oportunidades. Sem contar vários seminários exclusivos, incluindo aquele de psicologia do trading, que é tão importante, em especial para quem está começando nesse mundo do trade. Então eu espero que vocês gostem. Vão ser várias aulas aí e a gente já vai para a primeira a partir de agora. Bem-vindos ao mini curso. Bem-vindos, traders, investidores, espectadores da Investidor Moderno. Meu nome é Alexandre Navarro e nesse vídeo que você vai assistir agora e em alguns outros que nós traremos para vocês aqui no nosso canal, nosso objetivo vai ser fazer com que você domine a plataforma da Bybit. E o primeiro passo para que isso aconteça, obviamente, é que você tenha uma conta na Bybit. Então, vamos lá. Aqui, logo na descrição desse vídeo que você está assistindo, tem um link que vai te direcionar a esta página aqui. Nessa página você vai criar a sua conta de uma forma extremamente simples, cadastrando seu e-mail, criando uma senha para você e clicando em obter meu presente de boas-vindas. É importante que você crie a sua conta com o código de indicação da Investidor Moderno, porque assim você terá, ao longo da sua passagem pela Bybit, diversos benefícios sendo cadastrado com esse código. Tá bom? Então, depois que você fizer esse procedimento, você estará criando a sua conta. Após isso, quando você fizer o seu primeiro login, você se deparará com esta tela aqui que nós temos aqui na nossa frente agora. A primeira sugestão que eu dou para vocês, assim que vocês logarem aqui na página da Bybit, mudar o país. É, aqui a gente está bybit.com/ptbr. Por que, que eu sugiro essa alteração? Se você deseja operar futuros com essa configuração, você não consegue. Então você vai clicar nesse globinho aqui ao lado e em vez de Português Brasil, você vai selecionar Português de Portugal ou Inglês, se você tipo, dominar o Inglês e preferir acessar a página em Inglês. Com essa alteração, você vai perceber que automaticamente aparece derivativos aqui acima. Desta forma, você estará autorizado aí a estar operando no mercado de futuros segunda sugestão que eu acho extremamente importante é relacionada à segurança da sua conta. Então eu já viria aqui de cara, clicaria aqui neste bonequinho, né, conta e segurança, e viria autorizar a autenticação de dois fatores do Google. Vocês vão perceber que a minha aqui já está autenticada, né, mas é muito simples também o procedimento. Basta você ter aquele aplicativo Authenticator no seu celular. E você estará aqui cadastrando a autenticação de dois fatores aqui na Bybit. Algo que, na minha visão, é importante para tudo que nós temos, né? para qualquer conta que a gente tenha, que a gente tenha essa segurança a mais, além da senha, essa autenticação de dois fatores. Outra coisa que eu acho importante, que eu já fiz também na minha conta, é essa verificação de identidade. A Bybit, ela, no nível básico, que é assim que você se inscreve aqui, ela já permite saques de valores elevados e tudo mais. Mas você passando aqui para o level 1 ou até mesmo para o level 2, você tem ainda mais permissões relacionadas a saques, a depósitos e, entre outras coisas. Então é extremamente simples também que você faça essa evolução aqui no seu level, na Bybit, enviando somente aqui o seu documento e uma selfie o meu já está autenticado aqui no caso no seu seria extremamente simples também com você clicando aqui e enviando seus documentos tá extremamente intuitivo não tem nem porquê eu fazer o procedimento do zero para vocês porque realmente é algo muito básico tá bom então são duas dicas aí três dicas na verdade né a mudança do país aqui no Globinho autenticação de dois fatores e também essa mudança de level aqui para você seja Ainda mais livre para sacar os valores que você deseja e também para depositar. Falando em depositar e em sacar, seria o próximo passo agora que eu queria apresentar para vocês, justamente como fazer o seu primeiro depósito aqui na Bybit. Né? A gente tem aqui essa opção comprar cripto, e aqui logo abaixo a gente tem a opção depósito Fiat, justamente para você fazer um depósito aqui. Em reais, né? Então você vai vir aqui nesta página, né? Depósito Fiat tem a opção aqui: depósito BRL. Possivelmente vai ser a opção desculpa que a maioria vai desejar fazer o depósito. A opção é PIX e é realmente em tempo real. É um depósito que acontece de forma muito rápida e ele é confirmado desta maneira. Então você vai selecionar aqui o valor que você deseja depositar. Nós vamos selecionar aqui, por exemplo, mil reais. Você vai clicar em continuar, né? Aqui já vai aparecer os mil BRL, confirmar aqui e aqui já vai ter um QR code que você vai abrir o seu aplicativo do seu banco, né? E vai é, mirar a tela do celular nesse QR code para estar fazendo o seu depósito um ponto extremamente importante e que não pode passar batido. O depósito deve ser feito do mesmo CPF ou CNPJ que você criou a sua conta na Bybit. Então se, por exemplo, você criou a sua conta da Bybit com o seu CPF, mas você fez um depósito da a, o dinheiro da conta do seu banco saiu da conta da, da sua mãe, por exemplo, vai dar errado. Entendeu? Esse valor não vai não vai chegar certinho aqui. Então é importante que a conta do banco e a conta da Bybit estejam cadastradas com o mesmo CPF ou CNPJ para que o depósito caia certinho. Perfeito. Agora que você já fez o seu depósito aqui na Bybit, você pode simplesmente, instantes depois, passar o mouse aqui em ativos e vai perceber que o valor já foi creditado. né Nesse momento aqui, esses cento, esses mil reais né, equivalem a esses 197,84 dólares que aparecem aqui na nossa visão geral da nossa conta. Agora que você já aprendeu a depositar, é importante também que você saiba como sacar, certo? Então, simplesmente muito fácil também, né? Você, da mesma forma que você pode vir aqui em ativos, clique em sacar, sacar novamente. Aqui, você vai mudar aqui para saque em moeda Fiat. Isso eu estou te ensinando a devolver o dinheiro para o banco, né? E aí você quer sacar aqui, por exemplo, 200 reais. Você vai simplesmente vir aqui clicar em continuar, né, digita o valor que você quer sacar. Aqui você vai estar adicionando a sua conta, né? Aqui no caso vai ser a chave Pix, né? Mais fácil ainda. Então, se for CPF, você vai vir aqui digitar o CPF da chave Pix, o seu nome completo, tem que ser o seu também, né? Assim como lá no depósito, tem que ser o mesmo CPF da conta do banco e da conta da Bybit. Para sacar a mesma coisa, você precisa sacar para uma conta que tenha a mesma, é, a mesma numeração, né? ou seja, o mesmo CPF ou o mesmo CNPJ. Então você vai adicionar o seu PIX aqui, vai confirmar e clicar em continuar. O saque também vai cair ali praticamente na mesma hora para você. Assim como o depósito, é extremamente rápido também essa parte do saque. Agora, uma parte extremamente importante. Você fez o seu depósito aqui para a conta, porém o seu valor aqui dentro ele ainda está em, do, em reais. perdão. Você precisa, você quer passá-lo para o SDT, para que você possa operar, seja no esporte, seja nos futuros, com mais facilidade. Como que você vai fazer essa conversão? Muito simples também. Você pode simplesmente vir aqui, clicar em converter. Vou fazer ao vivo esse com vocês. Você vai clicar aqui para alterar a moeda, né? Que ele tá BTC, você vai colocar BRL, que é onde está o seu capital aqui dentro da Bybit. Vai digitar o valor que você quer passar para o SDT. Então eu quero passar tudo. Eu não quero ficar com nada em BRL. Inclusive o dólar está num preço bem legal para a gente comprar agora. Está próximo do, do 5. né? Ele tinha rompido ali, passado por cinco e agora voltou. Então eu estou realmente afim de comprar mais dólar. Beleza? Mil aqui. Eu quero o SDT mesmo, isso aqui vai equivaler a 195 USDT. Converter. Confirmar. Pronto. Conversão finalizada. Agora seu saldo não está mais em BRL e sim em USDT. O SDT que é a moeda que você vai mais utilizar aqui para comprar as suas criptos, para abrir seus trades. Agora que você já converteu o valor que você tinha em BRL para o SDT... Você quer saber o próximo passo? Onde eu compro meus bitcoins? Onde eu compro meus ETHs? Onde eu compro as minhas altcoins preferidas? E aí, você precisa fazer uma transferência. Você vai observar aqui que os seus USDT estão na sua conta de fundos. Você precisa mandar esse valor para a sua conta spot. Então, é muito simples também. Você vai vir aqui em transferir, vai selecionar aqui de fundos até spot. Moeda USDT, eu quero mandar todas as minhas USDT. Então, confirmo. Automaticamente você vai ver que o valor aqui na conta de fundos zerou. Aí você vai vir em Trade, Trading em Spot. Aqui você já vai perceber que o seu, os seus USDT já estão disponíveis. Né? Já tem o um saldo disponível aqui em USDT. E agora você já pode comprar o Bitcoin ou outra moeda que você deseja. Então, vamos lá. Quero comprar Bitcoin mesmo, tá? Então já tá na paridade certa aqui, Bitcoin USDT, que é a moeda que você tem para comprar BTC. Ah, eu quero comprar Bitcoin a esse preço mesmo que está agora, 28.400, 28, 28.390, beleza. Então eu não quero ficar esperando minha ordem ser executada. Clica aqui no preço mais próximo que tiver. E aí você tem três opções aqui. Ou você coloca a quantidade em BTC, que eu acho que é mais, mais complicado. Ou você coloca até mesmo o valor que você quer comprar em USDT. Né? Por exemplo, ah, eu quero comprar, eu tenho 195 dólares, mas eu quero comprar só metade agora. Então, eu vou comprar 100 dólares aqui de Bitcoin. Você digita aqui o valor em USDT e clica em comprar aqui BTC. Tá? Aí sua ordem vai vir aqui para baixo. Deixa eu até fazer uma como exemplo para vocês. Comprar 10 dólares aqui em Bitcoin, porque eu acho que não está num preço tão bom para comprar agora. Comprar BTC, pronto, minha ordem já foi executada. Por que minha ordem foi executada? Porque eu cliquei nessas ordens que estavam mais próximas aqui. Então agora, em vez de ter 195 USDT, eu tenho 185 USDT e tenho um saldo em BTC. Ó. É um saldo pequeno, 0,0003, mas eu tenho um saldo em BTC que é exatamente esses 10 dólares que eu comprei agora. Se eu quiser vender os BTCs da mesma forma. Ah, eu quero vender tudo que eu tenho de bitcoin. Você pode puxar aqui até o 100%. Tem aqui R$ 997 foi o valor que você comprou em bitcoin. Vender BTC, seleciona o valor, né, que você quer estar tá realizando aí a sua venda. Agora, o que eu costumo muito fazer também, tenho certeza que vários de vocês também, é colocar ordens em preços distantes de onde estamos. Ah, então eu quero comprar bitcoin se ele voltar nos 26.500 dólares. Beleza. Então você vai alterar o preço aqui para o preço que você quer comprar: 26.500. Ah, se voltar lá, eu quero comprar tudo de Bitcoin. Eu acho que é um, uma zona de suporte importante. Para mim faz sentido estar comprando lá. Beleza. 26.500. 100% aqui do valor que você tem. Comprar Bitcoin. Confirma aqui. Aí você gerou uma ordem. Né? A sua ordem vem, pra, vem aqui para baixo. Você pode acompanhar elas aqui: ó. Histórico de ordens. Né? Aqui, por exemplo, a gente tem a ordem que foi executada. Né? A ordem que a gente comprou Bitcoin a 28.400 dólares. Então, você pode ver o histórico das ordens anteriores aqui. E aqui, as ordens atuais, ou seja, as ordens que estão ativas e que ainda não foram executadas. Né? Então, a gente está colocando aqui uma ordem para comprar Bitcoin se o preço chegar nos 26.500. Se o preço bater nos 26.500, essa ordem será executada e você estará comprando aqui 185 dólares. É, em Bitcoin nesse, neste preço, tá bom? E aí automaticamente quando o preço bater os 26.500 você vai estar tá comprando e essa ordem estará sumindo daqui, né? Você vai conseguir acompanhar no histórico de ordens e aí você terá é, o, o, esse valor, né? Desses mil reais, né? Ou 200 dólares próximo a isso em bitcoin e já não mais em USDT, tá? E aí se você, ah, eu arrependi de ter colocado essa ordem nos 26.500, eu não quero mais comprar bitcoin nesse preço. Simples, cancelar. Cancela a ordem, o saldo volta na hora e você fica com os USDT disponíveis novamente. Beleza? Agora que você já aprendeu como operar no spot, como comprar seus bitcoins, como comprar suas altcoins, vem a melhor parte. Vamos aprender como operar nos futuros, como operar alavancado, onde um trader passa a maior parte do tempo. O primeiro passo é você transferir o seu saldo que você tem no spot justamente para os derivativos aqui. Então vamos lá, a gente vai voltar lá para aquela parte dos fundos, clicar aqui em transferir e aqui a gente vai selecionar. De spot até derivativos. Então, a gente vai transferir todo o saldo que a gente tem aqui no spot para os derivativos. Vamos lá. Certo? Transferência concluída. Agora a gente vai vir aqui derivativos perpétuos de USDT. O USDT é a stablecoin que a gente tem aí para operar dentro do, dos mercados futuros. Então vamos lá. Quero dar um exemplo real para vocês aqui na prática e ensinar como operar alavancado, como operar nos mercados de derivativos, nos mercados perpétuos. Primeiramente, existem dois tipos de margem, tá? Eu sempre opto pela margem isolada. Isso significa que eu estarei arriscando somente aquilo que eu destinei àquela entrada específica, aquele trade específico. Então se eu selecionei, por exemplo, para um trade que eu quero perder 20 dólares, o máximo que eu perderei estando com a margem isolada e sendo liquidado, tá? A liquidação é nossa inimiga, a gente nunca quer ser liquidado. Mas, um, em, em algum caso, que você cometer algum erro e for liquidado, se você está com a margem isolada, você perderá somente aquilo que foi separado para aquele trade específico. Se você opera com a margem cruzada, você corre o risco de uma liquidação é, te levar a ter perdas muito maiores. É, com tudo aquilo, às vezes, que está disponibilizado aqui dentro da, da parte de derivativos da, da Bybit, tá bom? Então sempre optem pela margem isolada. Confirmar. E aí a questão da alavancagem. Nisso a Bybit nos ajuda muito. Por que, que ela nos ajuda? Porque uma das dificuldades que a gente tem é de saber quantas vezes a gente deve alavancar para que o nosso ponto de liquidação esteja ainda distante do nosso stop. Aqui na Bybit eu costumo fazer o cálculo de 90 dividido pelo tamanho do stop. Então, num exemplo real aqui do Bitcoin, né, de um possível short que a gente poderia ter aqui agora, por exemplo, um stop de 9%. Nós vamos dividir 90 dividido por 9 e vamos alterar a alavancagem isolada aqui para 10 vezes. Confirmar. Então, alavancagem isolada de 10 vezes. Se o stop fosse, por exemplo, aí de de 10%, a gente estaria alavancando nove vezes, por exemplo. né? E por aí vai. Esse é o cálculo que eu costumo fazer aqui dentro para os meus trades. 90 dividido pelo tamanho do stop em percentual. Tá bom? Então vamos lá. Vamos simular essa operação aqui de uma forma real. Já trocamos a nossa margem para a margem isolada. Já trocamos... O valor da alavancagem. Agora tem uma questão importante também: se a gente vai operar a limite, ou seja, se a gente vai entrar com uma ordem para brigar aqui no, no book, ou se a gente vai ser executado a mercado. Eu, preferencialmente, sempre entro a limite, tá? Coloco uma ordem com o um preço que, que, eu, que eu gostaria de estar fazendo a minha entrada, porque a limite as taxas são menores. Quando você entra a mercado numa operação, você paga mais taxas, tá? Isso também, inclusive, é muito bem explicado pela Bybit, inclusive o valor de cada taxa quando você entra aqui nessa parte de derivativos. Tem ainda, caso você queira confirmar depois, essa parte de informações sobre derivativos. Vale a pena dar uma lida tanto no guia de trade, quanto nas regras de trade, quanto nos dados. Aqui tem todos. As informações basicamente que você precisa saber. Então, legal, já falei com vocês que opero de forma isolada com a alavancagem daquela forma dividindo 90 pelo tamanho do stop e opero também a limite para pagar menos taxas. Então, agora a gente vai simular um exemplo real onde eu quero perder somente 10% do meu do meu saldo né da minha conta dos derivativos caso eu seja estopado então eu quero perder aqui 17 dólares 18 dólares aí mais ou menos como é uma operação que a gente está desenhando aqui é um short né a gente vai vir aqui e vai é, primeiramente colocar o take profit barra stop loss e vamos clicar aqui em short tá aqui em cima você vai alterar de acordo com qual lado você está operando, né? Se você está apostando na alta ou na baixa, como é o nosso caso aqui. Então a gente clicou em short, vamos colocar aqui agora o stop loss. Vai ser na casa dos 31.006 dólares. Aí a Bybit já te mostra aqui, ó, que quando o preço atingir esses 31.006 dólares, irá disparar a ordem a mercado, ou seja, você estará saindo da operação Nesse ponto onde você escolheu como seu stop aqui para o seu trade, a partir disso ela já te mostra também o valor esperado da sua perda, né? Que seria mais ou menos aqui de 15,60. Ou seja, a gente colocou ali um valor de, de alavancagem que tá mais ou menos próximo aquilo que representa o, o valor que a gente queria perder, né? Então você alavancando essas 10 vezes você estará é, perdendo ali dentro. Daqueles 17, 18 que você planejou. É bom sempre você alavancar um pouco a menos, porque dessa forma o seu ponto de liquidação fica justo. Então aqui eu coloquei o stop, se você já quiser colocar o alvo de uma vez também, por exemplo, seria 25.829. 25.829 o alvo. Aqui é, já te dá também o lucro esperado, que seria também ali de 15 dólares mais ou menos que você estaria a ganhar nessa nessa operação, né? Então aqui a gente já tem um, um primeiro momento de estar posicionando stop loss e take profit, né? Então a, a gente está com nossa nossa entrada basicamente pronta aqui. Então agora nós já selecionamos aqui o valor que nós estamos dispostos a perder nesse trade, o valor da entrada onde nós queremos vender, shortar Bitcoin, né, o tamanho da alavancagem e qual o tipo de margem. Já está tudo selecionado. Falta o nosso melhor amigo, né, o nosso querido stop. Então, nós vamos colocar o stop aqui naquele preço lá onde a gente planejou para fazer essa operação. O stop estará nos R$31.000. E 6 dólares. Então a gente vem aqui primeiro, troca aqui em cima porque a gente não está abrindo uma operação em longa, a gente está abrindo uma operação em short. Então a gente vai trocar para 31.006, certo? E confirmar aqui você pode confirmar, já te mostra qual, qual o valor que você vai perder quando o preço atingir esses 31.006. Então confirma, já tem a ordem de, de stop aqui. Agora a gente já pode executar a nossa venda, né? o, nosso, o nosso abrir o nosso short aqui. Então clicando aqui. Pode confirmar aqui. E aqui é que eu mostro para vocês como a Bybit nos ajuda muito. É um exemplo real na prática de como aquela conta de 90 dividido pelo tamanho do stop é, uma, é um valor mais ou menos justo, mas que quando fica muito próximo do, do, do valor de liquidação, eu prefiro alterar a alavancagem. Então vocês podem perceber que a Bybit nos mostra exatamente onde a gente vai ser liquidado. E aí, aqui a nossa liquidação estimada está nos 31.080 dólares. É acima de onde a gente colocou o nosso stop. Só que é muito próximo, né? Dá aí 0,2%, mais ou menos, seria 0,2%. É, por aí, né? 0,2% de distância. E aí a gente corre o risco de, às vezes, o preço ir rápido demais, não dar tempo da nossa ordem de stop loss ser executada. Isso acontece principalmente nas moedas de menor liquidez, no Bitcoin nem tanto, mas ainda assim é um exemplo legal para mostrar para vocês, para que vocês se atentem a essa parte, quando antes de você confirmar a sua entrada, observe onde está o seu ponto de liquidação e quão distante ele está do seu stop. E aí aqui eu vou fazer um cancelamento, a gente vai vir aqui e vai trocar de 10 para 9 vezes. E aí vocês vão perceber como já vai fazer diferença isso aqui, ó. Então vamos lá, agora vamos fazer de novo. Venda 31.400 dólares. Então, aqui a gente já tem um stop, ó, um ponto de liquidação num local seguro, bem mais distante de onde está o nosso stop. Né? Então, agora a gente pode confirmar a nossa entrada. Então, aqui a gente já tem o custo da, da ordem, o valor, né? já com o valor da alavancagem também, isolada nove vezes, podemos. Confirmar aqui o nosso trade e aí a nossa ordem já foi executada, né? E aí acabou que, como, como a gente alavancou é, menos, né? A gente mudou isso de última hora a, a questão da margem e tal da posição acabou ficando ficando menor também, né? Então, agora a nossa ordem foi executada, ela desce aqui para essa parte onde estão as nossas posições. Então, agora a gente tem essa posição no Bitcoin aqui nessa nessa região a ah, o, o preço já tá bem próximo de onde eu gostaria que que fosse o alvo eu quero fechar essa operação aí você tem duas opções né você pode vir aqui e fechar a mercado clica aqui a sua operação automaticamente será encerrada no preço que o, que o que o Bitcoin ou que qualquer outra moeda estiver ou você pode fechar a limite né então você pode, por exemplo, é, vir aqui e colocar, por exemplo, o preço do seu alvo, 25.829. Se bater nos 25.829, eu quero fechar 100% dessa operação. Aí aqui ele já te dá também o valor que você vai ter de lucro, né? 10 dólares aqui, mais ou menos. Então você confirma e agora pronto, você tem também uma ordem, além da ordem para o seu stop, você também tem a, a ordem para realizar o lucro caso a sua operação vá é, naquele preço que você definiu. Então você tem uma ordem ativa para fechar esse short quando o preço bater 25.829 ou você tem também uma ordem de stop loss para fechar o short, né? Nesse caso você perdendo uma parte do valor que você arriscou também naquele preço de 31.006. Então agora a gente já tem as duas ordens, tanto de stop quanto de é, realização de alvo. Né? E aí você pode é, definir, ah, eu quero realizar só 50% ali nos 25,829. Então aqui você muda, em vez de colocar 100%, você muda para 50%, ou 10%, ou 25%. Você pode realizar quanto você quiser é, no alvo que você determinar. Então eu espero que tenha ficado claro para vocês como é simples também operar, operar nos futuros, porém é extremamente perigoso e exige concentração para que você não cometa erros que te levem à ruína, né? Então, tomem cuidado, tá, na hora de operar nos futuros. Mas realmente a Bybit nos ajuda muito com a transparência com que ela nos passa as informações aqui na hora de operar dentro dos derivativos, tá bom? Então esse é um dos vídeos que a gente fez aí sobre a Bybit. Em breve nós teremos mais novidades, mais informações. Espero que vocês tenham gostado, espero que tenha ficado claro aí para todo mundo, tanto essa parte dos futuros, quanto a parte do spot, quanto a parte de depósito e de saque, como a criação da conta. Espero que tenha sido um processo tranquilo aí para todos vocês. Tá? Agradeço a todos que acompanharam os nossos vídeos e até breve.